Boa tarde a todos e todas. Que, lembrando, né, primeiramente, que a pontualidade também faz parte aí do comportamento ético, né? Nós aguardamos aí 5 minutinhos para poder esperar aqueles que tiveram algum contratempo aí no caminho, até seus computadores. E vamos iniciar, então. Primeiramente, eu me apresento, eu sou Márcia Cerqueira, sou especialista aqui da Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico. Atualmente, presido a Comissão de Ética da agência. Então, em nome da Comissão de Ética, eu dou as boas-vindas a todos e todas. Agradeço imensamente a presença de todos. Agradeço também ao diretor Maurício Abijaldi por estar aqui conosco e participar aqui da abertura. Ao professor Falber Freitas, da FINEP, e à FINEP por ter o liberado para compartilhar seus conhecimentos aqui hoje. E eu quero aproveitar essa oportunidade para apresentar aqueles da casa, os membros da Comissão de Ética que estão aqui presentes. Nós temos o Matheus Marinho, Maurício Silva, Laura Tilman, em breve teremos conosco a Fernanda Abreu. Também fazem parte da comissão o Tomé Leitão, que está de férias no momento, e temos também a nossa secretária executiva, a Fernanda Medeiros. Nós colocamos à disposição de todos, da casa, fora da Ana também, para qualquer conversa, dúvida, denúncias, tudo que nos couber, estamos aqui para ajudar. Quero dizer que nesse ano e 8 meses de existência, a gente vem trabalhando muito na estruturação da comissão, porque acho que isso fortalece a sua atuação. Então, agradecendo aí também o apoio da diretoria colegiada, na qual o diretor Maurício tem desempenhado aí um papel de suporte mesmo à comissão. A gente conseguiu este ano também colocar nosso regimento interno, formalizá-lo através da Portaria 403 de 2022. E temos também pautado algumas ações na educação e na comunicação, porque a gente acha que o trabalho preventivo de informação ele é muito melhor do que qualquer forma de repressão ou de apuração que venha a ser necessário ocorrer, ou desinformação. Então, muito rapidamente, eu vou passar a palavra para o nosso diretor Maurício fazer a abertura desse evento, agradecer a todos. E, na sequência, eu passo a palavra para nosso membro aqui da comissão, Fernanda Abreu, que vai fazer a mediação do evento, e também ao professor. Agradeço, gente. Bom evento a todos. Primeiramente, eu quero saudar a todos e a todas por esse dia memorável. Acho que a gente está vivendo uma semana aqui na agência discutindo aspectos relacionados à integridade, e essa palestra hoje sobre ética, especialmente voltada ao tema do teletrabalho, ela tem um significado muito importante. A gente está passando, vamos dizer assim, estamos agora, vamos dizer, efetivamente vivenciando um pouco a atividade presencial da agência, e agora vamos conviver com a nova realidade, que é o teletrabalho, onde a ética ela se mostra muito importante, e ela tem um fator determinante dentro desse modelo de governança pública hoje, onde esse fator ético, onde o indivíduo ele se coloca como um ator, um ponto central justamente para o atingimento das finalidades públicas. Evidentemente que eu gostaria muito de dar a palestra hoje, talvez eu tenha outra oportunidade, porque é um assunto que realmente me encanta. Semana passada eu estive na AGU justamente discutindo a efetividade ou aplicabilidade dos códigos de ética em prevenção de faltas funcionais. É um assunto que realmente desperta muito interesse. Eu acho que é algo que traz esse componente, essa pimenta a mais dentro do dia a dia dos servidores, saindo de uma lógica talvez construída ali em 94, quando foi editado o Código de Ética do funcionário público, servidor do Poder Executivo, falei de uma forma geral, perdão, onde hoje, depois de alguns anos, né, muitos anos para frente, 2023 praticamente, ou seja, quase 30 anos, 25 anos, vamos dizer assim, a gente está
vivendo um novo momento onde o teletrabalho é uma realidade e aqueles valores que estão lá precisam ser traduzidos vamos dizer assim, em condutas éticas efetivamente discutidas, debatidas e trabalhadas dentro de um espaço de discussão interno da agência para que a gente possa dar efetividade, evidentemente, a esse modelo que foi colocado. Rapidamente, só dizer que a alta administração da agência, ela está comprometida com a pauta ética, e não é uma questão pessoal minha. A gente vê no dia a dia, nas ações dos próprios diretores, dos cinco diretores da agência, trazendo a questão da integridade, da ética para o centro da discussão, do cenário discutido. Tanto é que recentemente aprovamos a nova estrutura da agência, onde a gente fez questão. Então, a partir de conversas, evidentemente, com a comissão de ética, fazer constar no nosso organograma a figura da comissão de ética e dar o destaque devido a ele dentro das ações decisórias ou que determinam as ações diárias da agência. Eu gostaria de saudar especialmente a comissão de ética, Márcia, Fernanda, Matheus, Laura, Maurício. Eu acho que faltou alguém aqui, o Tomé, que não está presente, a própria Fernanda, que faz a nossa secretaria executiva. Dizer que é um trabalho dedicado, é um trabalho, vou dizer, gratuito, no sentido de que é só um trabalho a mais, né? Mas que também, por outro lado, traz muito reconhecimento e é muito gratificante poder zelar por esse comportamento dentro da agência. Eu acho que a gente consegue, como a Márcia colocou, trabalhando a prevenção, discutindo os dilemas no dia a dia, a gente consegue ver os resultados e o fruto deste trabalho, enfim, no dia a dia da agência. Então, já encerrando por aqui, para não virar palestra, como eu coloquei no início, eu gostaria de passar a palavra ao professor Falber, desejar a todos aí um dia realmente muito produtivo, que a gente possa realmente discutir a ética dentro desse novo cenário de teletrabalho. E estamos aqui, aguardando e vendo o engajamento e vendo como é que a gente pode tornar esse momento novo de gestão, que é o teletrabalho, algo realmente produtivo, sem desconsiderar o fator ético, que é o mais importante dentro desse contexto. Então, muito obrigado. Eu restituo a palavra aqui à Márcia, ou enfim, eu não sei quem vai fazer mediação, mas vou devolver a palavra. Obrigado. Obrigada, diretor. Só apresentando a Fernanda, que agora se conectou aqui com a gente, a Fernanda Abreu, que também é membro da comissão. Ela vai fazer a mediação. Agradeço aí as palavras e vamos dar sequência, então. Boa tarde, gente. Boa tarde a todos. Boa tarde, Maurício, Fernanda. obrigada pela presença, obrigada pelas palavras. A gente sabe que sempre conta com o seu apoio aí, ainda mais pelo seu background, né, no tema. Também quero agradecer um convite. Acho que o Falber aceitou o nosso convite, né? Eu vou fazer uma breve apresentação do Falber. Pela palestra aí vocês vão ter um pouquinho mais de noção sobre a experiência dele, mas o Falber, ele é analista lá da FINEP, que é a financiadora de estudos e projetos, né? É uma empresa pública do MCTI. Ele tem formação em administração pela Universidade Federal do Fluminense. Ele é mestre em administração pública pela FGV. Ele atua hoje como ouvidor, possui vasta experiência na atuação em gestão de pessoas e gestão da ética. Ele é presidente hoje da Comissão de Ética da FINEP e já atuou por diversos mandatos. E aí vem a interface dele nessa área do teletrabalho. Então, ele coordenou comissões de implantação do teletrabalho na FINEP. Ele é membro da diretoria da Sociedade Brasileira de Teletrabalho e Teleatividades. E o Falber tem um canal no YouTube que chama Teletrabalho em Foco, tá? Aí, se tiverem curiosidade, podem procurar no YouTube. E também ele tem uma rede, está conectado na rede social do LinkedIn também, né? Falber Reis Freitas, vocês também podem ter acessos aí a mais publicações do Falber. Sem mais delongas, vou passar a palavra para o Falber, só com um comentário, não sei se já foi dito, quem quiser fazer algum tipo de intervenção, pergunta, elas serão feitas ao final da apresentação do Falber. Podem ser feitas tanto pelo chat ou podem usar a mãozinha, levantar aqui, né? A reação que a gente tem aqui no Teams, levantem a mão e aí a gente coleta essas perguntas e a gente faz isso no final da apresentação. Tá bom? Boa palestra para todo mundo. Muito obrigado, Fernanda. Boa tarde. Eu quero começar agradecendo ao diretor Maurício Paulo, Abidjal. não te escutamos. Não estão me escutando? Agora sim. Agora sim. Estão escutando agora?
Estão escutando? Sim. Isso. Ótimo, boa tarde. Eu quero agradecer a presença do diretor Maurício Bijaldi, e a presença dele aqui demonstra o compromisso da alta administração, que dá todo o apoio e o respaldo para a atuação da Seara Ética. Agradeço também a Fernanda Abril e a Márcia, que fizeram contato inicial comigo, aos membros da Comissão de Ética, da Ana, a Márcia, que é presidente, o Maurício, a Fernanda Abreu, Laura, Matheus e Tomé, e a secretária executiva, Fernanda Cerqueira. E agradeço também aos membros de outras instituições que estão aqui participando, já que essa palestra foi franqueada para a participação de outras instituições. Inclusive, na minha própria instituição, eu vi pelo menos duas pessoas, a Elisângela Azevedo e a Laila Boaventura, que estão aqui no grupo assistindo. Pode ser que tenha até outros colegas, né? Essas duas pessoas que eu citei, a Elisângela e a Laila, são membros da Comissão de Ética aqui da FINEP, juntamente comigo. Tá? Então, para mim é uma grande satisfação poder falar para essa agência. Eu vou colocar aqui uma apresentação que eu vou usar como base para a nossa conversa aqui hoje. Pergunto se vocês já estão visualizando no modo de tela cheia. Alguém me confirma por áudio, por favor, que eu já agora não vejo. Ah, sim. Ok. Ótimo. Então, eu quero começar parabenizando a Comissão de Ética da Ana por ter escolhido esse tema, porque é um tema muito atual, teletrabalho, um tema que está aí na crista da onda, e ele tem, sim, muitas implicações na seara ética, e isso a gente vai ver ao longo da nossa conversa aqui. Então, quais os objetivos que eu separei para a nossa conversa de hoje? Primeiro, nós vamos contextualizar o teletrabalho, mostrar um marco histórico, a definição, como que o teletrabalho se insere no rol de práticas de flexibilização. Acho que muita gente não tem essa percepção, acho que vai ser revelador esse aspecto. Vamos mostrar os impactos da pandemia na sociedade e nas organizações, apresentando as dificuldades que esse contexto né, trouxe para o processo de internalização ética do teletrabalho. E a gente não pode deixar de falar da pandemia, porque a pandemia foi um ponto realmente de inflexão na adoção do teletrabalho. Vamos mostrar os principais desafios éticos no teletrabalho, apontando referências para que esses desafios sejam superados. Vamos destacar a contribuição da flexibilidade para o processo decisório ético. E, por último, mostrar os aspectos da confiança no teletrabalho, de modo a facilitar sua compreensão. Muita gente não entende a confiança. Falamos, a confiança é a principal coisa no teletrabalho, muita gente não entende como ela se dá. Isso aí vai ficar muito claro ao final da palestra. Então, vamos lá, vamos trabalhar aqui. Primeira questão, né? O teletrabalho com o seu marco histórico. As primeiras formulações do teletrabalho, elas são lá do início da década de 70, com os trabalhos do físico americano, os trabalhos seminais, né, de Jack Niles, que é considerado internacionalmente o pai do teletrabalho. E ele partiu de uma ideia muito simples, levar o trabalho aos trabalhadores em vez de levar estes ao trabalho. Essa era a ideia dele. Aí tem uma figura dele, ele está vivo ainda, e ele fez essas proposições no livro chamado Making Telecommuting Happen, que no Brasil foi traduzido como Fazendo do Teletrabalho uma Realidade. Esse livro já está esgotado, obviamente, eu tenho lá o meu exemplar, não dou, não empresto, está lá encapado direitinho no meu acervo, né? Bom, então vimos esse marco histórico, de lá para cá, da década de 70, o teletrabalho foi ganhando corpo nas organizações, foi aumentando a sua adoção nas organizações privadas e nas organizações públicas. E ele veio crescendo ao longo dessas décadas, né? Uma outra coisa importante é falarmos da definição, sempre estamos falando sobre um tema. Aí eu trago aqui uma definição da Sobrat, a Fernanda, na minha apresentação, falou, né, que eu faço parte da diretoria da Sobrat, a Sociedade Brasileira de Teletrabalho e Teleatividades. Acabamos de fazer agora, na semana passada, um grande evento, né, o congresso da Sobrat, o lançamento de livro, o prêmio anual que a Sobrat também faz. E a definição que a Sobrat traz é a seguinte, eu vou ler aqui essa definição. Ela diz o seguinte, que o teletrabalho é uma modalidade de trabalho que, utilizando as tecnologias da informação e das comunicações, as TICs, pode ser realizada essa modalidade à distância, fora do âmbito onde se encontra o contratante, de maneira total ou parcial, podendo realizar-se em relação de dependência ou de maneira autônoma, executando atividades que podem ser desenvolvidas pelos equipamentos móveis, tais como computadores, smartphones, tablets, etc. Então, veja, nessa definição, os dois elementos caracterizadores centrais. Primeiro, tem que usar TICs, tem que usar tecnologias da informação e comunicação. E o aspecto remoto.
e o trabalho tem que ser feito remotamente. E o que seriam essas TICs, só para complementar aqui? Seriam todas as tecnologias que a gente usa, né? Os próprios computadores, desktop, laptop, câmeras para captar imagens, a própria rede de computadores, fone, microfone, smartphones, e-mail, Wi-Fi, Bluetooth, tudo isso são TICs. Tá? Então, o teletrabalho se utiliza dessas TICs e é feito remotamente. Pode chamar também de trabalho remoto, trabalho à distância, teletrabalho. Tá? Agora, veja que interessante. Isso aqui talvez muita gente não tenha uma noção clara. Que o teletrabalho é uma prática de flexibilização. Existem várias outras. E eu elenco aqui 10 práticas. O horário flexível, que inclusive a Ana tem, lá por meio da sua resolução 69 de 2021, que inclusive estabelece um range ali de 7 da manhã às 20 horas, assim como aqui na FNEP também é assim, esse mesmo range, a pessoa pode trabalhar entre 7 e 20 horas, fazer ali a sua carga horária dentro desse range. Né? O teletrabalho em tempo integral, quando a pessoa trabalha remotamente todos os dias da semana, o teletrabalho em tempo parcial, quando ela trabalha alguns dias no escritório e outros fora do escritório, em casa ou em outro lugar. O teletrabalho para atendimento de finalidades específicas, às vezes a instituição nem tem um programa de teletrabalho, mas ela permite que os seus colaboradores, os seus servidores, realizem o teletrabalho para atender uma necessidade, por exemplo, o atendimento de um profissional de manutenção em casa, a pessoa não tem outro co-residente na casa, e aí ela é autorizada, numa manhã, numa tarde, ou mesmo o dia inteiro, a fazer o teletrabalho para atender aquela finalidade específica. Tá? O compartilhamento de tarefas, na literatura inglesa chamada de job sharing, que é quando duas pessoas compartilham uma mesma atividade. Né? Temos empresa multinacional no Brasil que tem essa experiência, quando duas diretoras de gestão de pessoas compartilham o cargo, uma numa parte da semana, outra na outra parte da semana. Isso permite que elas possam se dedicar, por exemplo, a atividades de autodesenvolvimento, como fazer algum curso, uma pós-graduação, no período em que vão estar fora da empresa. Isso é uma prática de flexibilização também. Mais 5 práticas aqui para vocês verem como é ampla a questão. Esquemas de horário reduzido, quando a carga horária ela fica aquém das 8 horas. Isso, às vezes, se faz acompanhar de uma redução salarial também. Semana de trabalho reduzida, quando, por exemplo, trabalha-se uma carga horária a mais de segunda a quinta e na sexta-feira você tem aquela sexta-feira reduzida, né? Chamado em inglês de Short Friday. Isso é uma prática também de flexibilização. Aposentadoria faseada, quando a pessoa vai se aposentando aos poucos, não tem aquele choque, um dia está trabalhando plenamente, no outro dia está aposentado plenamente, vai se aposentando aos poucos, vai diminuindo a carga de trabalho aos poucos. E o retorno gradual de licença, que as pessoas vão se adaptando, em vez de retornar plenamente ao trabalho presencial, ela vai retornando aos poucos. E programa de voluntariado empresarial, quando as instituições liberam o seu servidor, o seu colaborador, para a prática do voluntariado empresarial, e durante uma certa carga horária semanal, quinzenal, geralmente esse trabalho prestado em organizações do terceiro setor. Então, veja que há um conjunto de práticas de flexibilização. As organizações adotam mais ou menos práticas, né? Tem umas que são mais comuns, outras são não são tão comuns. Elas podem ser combinadas. O teletrabalho combina muito bem com diversas delas. E o teletrabalho é uma dessas práticas que atualmente está muito em voga, né? E que a gente entende que veio para ficar, né? Então, cumprimos aqui o nosso primeiro objetivo, que é falar do marco histórico, a definição e a inserção do teletrabalho no rol de práticas de flexibilização. É sempre bom, quando a gente está falando de algum tema, mostrar a sua definição, mostrar o seu contexto, mostrar onde ele está inserido. Tá? Então, acho que isso aqui nos situa melhor. Vamos, então, para o nosso segundo objetivo. Vamos continuando. As perguntas virão ao final, tá bom? Olha, para falar do teletrabalho, nós não podemos deixar de falar da pandemia, porque a pandemia colocou o teletrabalho, como eu falei no início, na crista da onda, né? Novembro de 2019, um inimigo invisível, o coronavírus, entrou, né, por meio de uma pandemia no mundo inteiro e trouxe uma série de impactos, e um deles, inclusive, que ficou conhecido como teletrabalho emergencial, ou teletrabalho compulsório, teletrabalho em contingência, teletrabalho provisório, cada instituição chamou de uma forma. E esse fenômeno trouxe muitas mudanças,
para a sociedade e, obviamente, para as organizações. Vou mostrar aqui algumas dessas mudanças para a gente ver o pano de fundo, né? Primeiro, isso aqui não está numa ordem de importância, nem numa ordem cronológica, mas é uma coletânea, né, de mudanças. Houve a reavaliação do uso dos espaços de escritórios. Eu estou destacando aqui algumas notícias, por exemplo, aqui com crise, home office, permanente, empresas reavaliam escritórios e iniciam devoluções de imóveis. Nós vimos o fenômeno de instituições, de empresas privadas e até instituições públicas devolvendo lajes corporativas inteiras, praticamente, né? E com isso obtendo uma redução de custos assim, significativa. Uma outra mudança, mudanças inclusive no próprio formato das construções. Certamente quem está aqui assistindo essa palestra já recebeu alguma propaganda de um novo empreendimento imobiliário que agora já vem com aquele espaço lá embaixo do prédio, um espaço de coworking para as pessoas poderem fazer o teletrabalho. Né? Inclusive, nos próprios apartamentos já começa a vir um espaço já pensando num escritório dentro de casa, né? O home office. Né? Veja aí, por exemplo, uma varanda adaptada para se tornar um escritório. Né? Você vê aí com toda a estrutura necessária, uma mesa para se colocar o equipamento, iluminação, até iluminação até natural, cadeiras ergonômicas e por aí vai, espaço para materiais, né? Então, esse impacto até no setor imobiliário foi sentido e é algo que vai permanecer. Quem não observou ainda, observe as propagandas dos empreendimentos imobiliários mais novos. Outro ponto, um impacto enorme nos custos, que gerou economias muito expressivas. Né? Veja aqui essa notícia, o governo economizou 3 bilhões com home office em 2020, estima Tesouro. Né? Em 2021, as economias também foram enormes, em 2022, vem seguindo. Né? Isso aqui é porque eu estou mostrando o contexto da pandemia, 2021. Né? Outro ponto, a redução de custo das famílias. A gente falou das organizações, agora das próprias famílias. Por quê? Foram eliminadas várias despesas com o teletrabalho, com o trabalho, por meio do teletrabalho. Veja aqui uma notícia, e essa notícia de um sindicato, né? Renda disponível das famílias pode aumentar mais de 40% com o home office, diz pesquisa do Sinditele Brasil. Isso por quê? Diminui o custo com compra de vestuário. A gente sabe que trabalhar nos escritórios requer uma vestimenta mais formal, ainda mais em instituições públicas, tem a despesa de alimentação, estacionamento, transporte, uma série de despesas só de você botar o pé fora de casa. Né? Então, houve essa redução para as famílias. Um outro ponto, o teletrabalho sendo utilizado como uma estratégia para a atração de talentos. Veja que home office e horário flexível viram trunfos para atrair profissionais. Então, muitas empresas, nos seus processos seletivos, usando até o teletrabalho como uma propaganda. Ah, temos teletrabalho, temos flexibilidade. Né? E junto com a atração, nós temos também a retenção. Depois de atraídos, esses profissionais precisam ser mantidos na organização. E a permanência, né, de programas de flexibilização, de programas de teletrabalho, contribui para que os profissionais possam ser mantidos na organização, que eles não venham a querer sair da organização, porque a organização não tem flexibilidade. Também surgiram novas oportunidades profissionais. Veja-se, por exemplo, aqui, de uma instituição pública, o TCU. TCU abrindo um processo seletivo para estagiários, no caso aqui dessa notícia, para contratar estagiários em todo o Brasil, que eram 20 estagiários, na modalidade de home office. Não vai precisar ir à sede da instituição em momento nenhum. Né? Pode até ser que, eventualmente, para participar de um curso de formação e tal, mas, assim, é integralmente remota a jornada. Veja que isso abre uma oportunidade até para pessoas fora dos grandes centros, que não estão nas grandes capitais, né? Que estão em lugares mais afastados, e, inclusive, até com a possibilidade de locais rurais, desde que tenha uma estrutura para acesso à internet, não tem nada que impeça que uma pessoa que more numa localidade rural possa se candidatar a uma vaga dessa, ser selecionado e trabalhar para uma instituição pública por meio do teletrabalho. Obviamente, na esfera privada também isso foi amplamente aplicado. Outra coisa que se viu, por meio de pesquisas, por meio
de pesquisas acadêmicas, de outras pesquisas que as próprias instituições realizaram, foram os impactos positivos na produtividade, tanto no executivo, no legislativo, no judiciário, nas empresas privadas, né? Veja aqui essa notícia, teletrabalho aumentou a produtividade nos tribunais de conta, né? Também os tribunais de justiça também foi um lugar onde se viu também aumento, em várias instituições, tá? Houve também, durante aquele período mais intenso da pandemia e tal, a sinalização de continuidade no pós-pandemia. Veja essa notícia aqui, ó, de olho em corte de gastos, o governo vai manter o home office no pós-pandemia, e isso se dizia lá atrás, e foi o que realmente aconteceu. O teletrabalho sendo adotado em larga escala no Poder Executivo Federal, as organizações formalizando as suas práticas, estabelecendo programas, e isso é o que se tem visto. Atividades econômicas sendo impactadas, né? Vocês provavelmente viram essa situação. Áreas comerciais que foram esvaziadas durante aquele período da pandemia, tiveram as atividades do seu entorno, como, por exemplo, os restaurantes, o setor de alimentação, muitas portas se fecharam, porque as pessoas estavam trabalhando em casa e houve certos centros que ficaram praticamente desertos e vimos restaurantes fechando, por exemplo. Né, que pegando um setor, né? É claro que houve também agora com a retomada, abertura de novos negócios, mas esse impacto aí se fez sentir, sim. Outro ponto aqui muito interessante, a fuga para cidades menores, com o afastamento das pessoas dos grandes centros. Eu me espantei com essa notícia aqui, ó, home office faz 39% dos profissionais planejarem mudar de cidade. Eu achei um número muito elevado. Né? Mas realmente a gente vê os nossos colegas, conversa com colegas e tal, a gente vê que várias pessoas realmente foram para cidades um pouco mais afastadas do grande centro onde as empresas estão localizadas. Cidades na serra, cidades em região de balneário, cidade em locais mais tranquilos, que ficam um pouquinho mais distantes, não tão, né, distantes, mas um pouco mais distantes dos grandes centros. Muitas instituições adotaram o teletrabalho. A partir de qualquer lugar do território nacional, a pessoa tem que estar alguns dias na empresa, seja na instituição, 2 dias, 1 dia, mas desde que ela arque com os custos de fazer esse traslado, ela pode ficar de qualquer lugar do país fazendo trabalho. Algumas instituições permitem até que se faça, sob certas circunstâncias, o teletrabalho até mesmo fora do Brasil. Houve também o fenômeno que, de certa forma, se viu refletido no Brasil, chamado The Great Resignation, que foi nos Estados Unidos, as pessoas deixando os seus trabalhos, né? Então, aqui eu destaco uma notícia perguntando por que, ou afirmando, né, por que trabalhadores nos Estados Unidos estão pedindo demissão em ritmo recorde. É óbvio que isso não se deveu, ou não se deve, somente à questão do teletrabalho, da flexibilidade, mas isso, a flexibilidade está, assim, no bojo da questão, como um dos ingredientes. As pessoas não querem mais trabalhar para uma instituição, seja ela pública ou privada, que não ofereça algum grau de flexibilidade. Claro que nem todo mundo pode deixar o seu emprego, mas muitos estão deixando. Né? E nós vemos, diante desse quadro todo, que o teletrabalho foi, nesse contexto da pandemia, uma tábua de salvação, que permitiu que muitas instituições não fechassem as portas definitivamente, tanto no setor privado quanto no setor público, e continuaram operando todos os seus instrumentos, todas as suas ações, seus programas, e até com uma produtividade maior. Alguns setores, é claro, as pessoas tiveram que, mesmo durante a pandemia, trabalhar, não houve jeito, porque eram setores essenciais que tinham que trabalhar, o setor de saúde, por exemplo. E então, mas a pandemia catapultou o teletrabalho, lançando as nuvens, né? E então eu digo que a pandemia foi o maior projeto piloto de teletrabalho de todos os tempos, porque ela permitiu o teste à exaustão de todas as variáveis que possam estar implicadas no teletrabalho. Então, um paradigma
Gente, só me dá uma sinalização, alguém, por áudio. Deu uma parada, mas agora voltou. Melhorou, Falber. Tá, eu vi um barulhinho. É porque eu fico vendo aqui a tela, não vejo ninguém, né? Então, mas ótimo, vamos continuando então. Então, as mudanças são enormes, né? E muda o paradigma laboral, que deixa de ser um paradigma presencial, que pressupõe supervisão das pessoas, né? As pessoas estão sob o olhar das gerências, para um paradigma remoto. Isso é uma mudança drástica, uma mudança radical, que traz muitos impactos. Muda o local de trabalho, que deixa ser aquele exclusivo das instalações da instituição, passa a ser, na maior parte das vezes, a própria residência da pessoa, podendo também contar com outros locais, espaços de coworking, cafés, bibliotecas, até espaços assim, de um trânsito mais específico, né? A pessoa está em trânsito, num hotel, no aeroporto, ou seja, existem diversos locais a partir dos quais o teletrabalho pode ser feito. É claro que ninguém vai trabalhar de um café todos os dias, não existe isso, né, gente? Quando você fala assim, pode trabalhar, o teletrabalho pode ser feito através de um café, ninguém vai ficar trabalhando num café todo dia, isso aí se arrebenta com a sua coluna, não tem condições ergonômicas e tal, mas é claro que em certas situações a pessoa pode lançar a mão de trabalhar numa biblioteca, num café, né? Mas o ideal é que se tenha um posto de trabalho desenvolvido para a prática do teletrabalho. Muda a autonomia para a realização do trabalho, porque, dado que a supervisão não vai mais se fazer presencial, agora o colaborador, o servidor, o empregado, o funcionário vai ter uma autonomia maior e com isso, e isso se faz acompanhar de uma maior responsabilidade. Mudam as relações com gestores e colegas, que passam a incluir os aspectos da distância, então há que se fazer certos ajustes nessas relações. Muda a forma de acompanhamento das entregas, que deixa de ser um acompanhamento mais a miúde, mais presencial, para ser focado nas próprias entregas, e, portanto, essas entregas têm que ser bem delineadas, com prazos, com especificações, usando-se metodologia própria para o estabelecimento dessas metas, dessas entregas. Muda a forma de comunicação, que passa a abrigar maiores recursos de tecnologia, e no próprio formato, a gente vai ter a oportunidade de falar um pouco mais sobre isso mais à frente, e muda a forma de gerenciamento também, do gerenciamento presencial para o telegerenciamento, né? Seria o telegerente, a figura do telegerente. Então, veja, são inúmeras mudanças que trazem essas dificuldades que eu fui pontuando aqui ao longo de cada item desses, tá? Bom, então, cumprimos o primeiro item, o segundo item também, que mostra os impactos da pandemia na sociedade e nas organizações, falando das dificuldades, falando que isso traz para internalizar a ética, porque a ética está presente em cada dificuldade daquela dali, que a gente citou. Vamos continuando, então, os nossos objetivos. A gente está caminhando bem, estou controlando aqui o nosso tempo. Veja, aqui eu tenho uma frase da doutora Maria Cristina Peduzzi, presidente do Tribunal Superior do Trabalho, era naquele momento que ela falou isso, em julho de 2020, e ainda permanece, pelo menos há uma, duas semanas que eu consultei para ver se ela permanecia como presidente do ST, permanecia, e ela dizia o seguinte, o trabalho remoto veio para ficar, diz o presidente do Tribunal Superior do Trabalho, e quando você tem uma pessoa do Tribunal Superior do Teletrabalho falando, ainda mais na qualidade da função que ela representa, temos que dar ouvidos ao que está sendo dito. Então, já que isso veio para ficar, já que isso é uma realidade, resta-nos a pergunta central dessa nossa conversa aqui de hoje, que é, se o teletrabalho veio para ficar, como assimilá-lo de forma mais ética na atuação profissional, na minha atuação profissional, né? E quais são os desafios nesse processo? Olha que pergunta, hein, gente? Tá? O teletrabalho é uma realidade. Ele vinha crescendo desde a década de 60, 70, 70, 80, 90, anos 2000, né, 2010, e a partir de 2019, com o evento da pandemia, ele foi elevado às alturas, e é uma realidade agora que veio para ficar, não tem volta, mudou completamente o panorama laboral no mundo. Mas como então eu posso assimilar isso de uma forma mais ética na minha atuação profissional? Vamos falar dessa forma, né? Já que nós estamos preocupados com a ética da pessoa, de cada um. Claro que tem a ética institucional também, que é o conjunto da ética de cada um,
que trabalha, que labora na organização. E quais são os desafios nesse processo? Veja, sabe como eu respondo essa pergunta? De duas formas. Primeiro, buscando as melhores práticas. E segundo, evitando as disfunções. Tá? Então, nós vamos assimilar o teletrabalho de uma forma mais ética, buscando as melhores práticas, ou seja, como eu posso trabalhar remotamente da melhor forma possível, quais são as melhores práticas, e evitar as disfunções, porque sim, o teletrabalho apresenta também, pode apresentar também disfunções. Ele tem muitos pontos positivos, muitas vantagens, não é objeto dessa nossa palestra aqui, isso por si só é uma palestra completa à parte, as vantagens do teletrabalho e as desvantagens, né, o que pode ser desvantagem se não for praticado com sabedoria, então temos que evitar essas disfunções. Vamos avançar então nisso daqui e eu trago para a gente alguns pontos para a gente refletir. 5 desafios éticos no contexto do teletrabalho. Não adianta a gente falar de 10 desafios, 15 desafios, não. Focar em coisas que a gente possa guardar, que sejam relevantes, 5 pontos, eu acho que está ótimo se a gente focar nesses pontos aí. Vamos lá então. Primeiro, o desafio da conformidade. E o valor ético aqui é o valor da legalidade. Então, é uma atuação profissional preocupada com a observância das diretrizes organizacionais na conduta do dia a dia laboral. Então, eu vou me preocupar com o normativo que disciplina a prática do teletrabalho, com as orientações gerais que são dadas pela empresa, pela instituição, né, aqui no caso, a instituição pública, sobre... Eu digo empresa porque é a FINEP, que é a Empresa Pública Federal, né? Por isso que às vezes eu falo empresa. A nossa natureza jurídica aqui é de Empresa Pública Federal. Eu sei que a instituição de vocês é outra natureza, né? Como administração pública direta, né? É uma agência. Mas, então, são servidores. Então, as orientações gerais sobre a prática que é dada aos servidores, a prática do teletrabalho, eu me preocupar com as orientações funcionais sobre a prática, com as orientações de saúde sobre a prática, as orientações médicas, psicológicas, ergonômicas. Então, ter uma atuação profissional no teletrabalho preocupada com as diretrizes organizacionais é uma postura ética, né? Então, eu procuro atuar em conformidade. Veja-se no Código de Conduta, até que o diretor Maurício citou na sua fala, o decreto 1171 de 94, a Ana não tem um código próprio, né? Eu sei que vocês estão em fase aí de elaboração desse código próprio, mas, por enquanto, vocês seguem o decreto 1171 de 94. Depois que tiverem código próprio, vão continuar seguindo também, assim como a FINEP. A FINEP não tinha código próprio, passou a ter em 2016, mas continuamos também seguindo o decreto 1171 de 94. Né? O código próprio, ele é para dar conta de coisas específicas da instituição, né? Então, ele traz elementos mais específicos de operação da instituição, que um código que serve para todo o Poder Executivo Federal não pode ter especificidade de uma organização ou outra. Né? Mas, então, eu pensei aqui alguns pontos dentro disso que eu estou falando, no caso aqui a gente está falando de conformidade com o valor que é a... Como é que eu chamei aqui? Só voltando aqui um pouquinho. Legalidade, né? Veja-se lá no capítulo 1 das regras deontológicas falando, né, que a moralidade da administração pública não se limita à distinção entre o bem e o mal, devendo ser acrescida da ideia de que o fim é sempre o bem comum. O equilíbrio entre a legalidade e a finalidade na conduta do servidor público é que poderá consolidar a moralidade do ato administrativo. Então, veja aí o destaque na questão da legalidade. Ou seja, a preocupação com as leis, com as regras, com os normativos, com as diretrizes. Então, no teletrabalho, devemos... Essa preocupação que temos com a conformidade da nossa atuação no presencial, temos que manter também no remoto. Às vezes, a gente esquece um pouco disso. E como há um afastamento por esse aspecto de distância, essa questão da conformidade tem que ser trazida à lembrança. Eu tenho que continuar, quando estiver remotamente, me preocupando com a conformidade, de estar atuando em conformidade. Então, eu diria que esse é um desafio, tá? Um desafio para cada profissional da ANA e para cada profissional de outras instituições que esteja assistindo aqui também. Então, quais as perguntas que eu tenho que me fazer nesse contexto do teletrabalho sobre esse desafio? Aqui eu vou ler, porque são perguntas de uma aplicação pessoal, eu vou ler aqui. Tenho buscado a mobilização das minhas competências para entregas condizentes com o que é esperado de mim em meu nível de carreira? O mesmo nível de entrega que eu tenho no presencial, eu tenho que manter no teletrabalho ou até mesmo superar
porque, dado que as condições de trabalho são mais favoráveis, né, esperado até que eu tenha um desempenho melhor. Mas eu tenho que, pelo menos, ter o mesmo desempenho. Eu tenho que continuar mobilizando as minhas competências para ter as entregas que eu vim tendo. Né? Outra, eu tenho zelado pelos meus compromissos funcionais assumidos, o compromisso de estar disponível, o compromisso com as entregas, com a manutenção das entregas, compromisso com atendimento ao público interno e externo. Então, isso tudo está ligado à conformidade. Então, a disponibilidade, os horários pactuados, as condições declaradas, né? Então, esse é o primeiro desafio que eu diria, viu? O desafio da conformidade, e ele tem um aspecto ético muito forte, tá? Vamos, então, para um segundo desafio, o desafio da comunicação, e o valor ético aqui, no caso que eu destaco, é o valor da transparência. Então, veja, esse aspecto de comunicação, ele diz respeito a uma atuação profissional atenta à qualidade da fala e da escrita, mediante o estabelecimento de um processo de comunicação ético e íntegro. Então, eu estou preocupado aqui com o conteúdo do que eu escrevo, com a forma como eu escrevo, com o conteúdo do que eu falo e com a forma por meio da qual eu falo. Veja, na seção 2, dos principais deveres do setor público, no inciso 14, dizendo que são deveres fundamentais do setor público tratar cuidadosamente os usuários dos serviços, aperfeiçoando o processo de comunicação e contato com o público. Tá? Então, veja-se aqui, por exemplo, olha essa notícia aqui da revista Exame, né? Uma revista, acho que é a maior revista de negócios do Brasil, né? Falando o seguinte, olha, após um ano de home office, colegas de trabalho estão ficando mal educados. E o subtítulo diz assim, ó, quando fóruns virtuais, salas de bate-papo e o Facebook se tornam ferramentas de trabalho, o humor duvidoso se torna mais comum. Tem uns artigos mostrando que a questão do distanciamento e o fato de que às vezes você deixa de ter um convívio maior com as pessoas, deixa uma porta aberta para que você não se preocupe tanto pelo fato de que, eventualmente, não sendo tão cortês com a pessoa, o fato de que você não vai ver essa pessoa tanto no ambiente de trabalho, você ficaria mais à vontade para não tratar tão bem as pessoas, o próprio distanciamento deixaria a pessoa né, com a língua mais solta, vamos dizer assim, né? Então, isso é um item para preocupação, né? Veja que uma pesquisa ampla, certamente vocês aí na ANA tiveram acesso a essa pesquisa em 2021, que estabeleceu os valores do serviço público federal. Essa pesquisa grande que ouviu muitos servidores, né? Aqui, ó, 7 conceitos foram escolhidos entre mais de 93 mil sugestões dadas por servidores. E olha, quais foram os resultados? Engajamento, gentileza, que eu destaco aqui, que é o que a gente está falando, né? Da comunicação, imparcialidade, profissionalismo, justiça, vocação pública e integridade foram os valores escolhidos com base em pesquisa feita com servidores públicos federais, provavelmente servidores aí da ANA, responderam a essa pesquisa, assim como servidores aqui, assim como funcionários aqui da FINEP, né? E um dos valores é a gentileza, que isso tem a ver, e a gentileza, ela é o que está dentro da gente, mas que se materializa no processo de comunicação, né? Ela toma corpo quando eu me comunico. A gentileza está dentro da gente, mas ela não é viva se ela não se manifesta. E como ela se manifesta? Naquilo que eu escrevo e naquilo que eu falo. Naquilo que eu falo e naquilo que eu escrevo, eu posso faltar com a gentileza, eu posso ter esse aspecto de transparência, esse valor da transparência, de uma transparência gentil e tal, prejudicado, tá? Então, nesse contexto, eu tenho perguntas que posso fazer para mim mesmo. Tenho zelado pela minha comunicação interna quando uso os canais da instituição, o e-mail corporativo, a plataforma de videoconferência, o telefone, etc. Tenho atentado para a comunicação que estabeleço em mídias sociais, tanto na qualidade de empregado como particularmente. Então, veja, são duas coisas centrais na atuação do profissional, aquilo que ele fala, aquilo que ele escreve, e, portanto, isso tem uma dimensão ética muito forte, porque temos que zelar por isso que a gente fala. Acabamos de ler lá o artigo do decreto 1171, que é o Código de Ética do Servidor Público Civil do Poder Executivo Federal. Então, são perguntas que temos que nos fazer
constantemente, tá? Dia a dia temos que estar nos perguntando isso. Será que eu tenho zelado pela forma como tenho falado com os meus colegas de trabalho? E vejo que esse aspecto remoto, às vezes, abre uma tentação para a gente falar coisas que presencialmente não falaríamos. Numa reunião, por exemplo, em que você tenha 5, 10 pessoas presentes, você não falaria. Mas aí, remotamente, como você não está ali na presença, você acaba falando de uma maneira que não vai contribuir para o trabalho, não vai contribuir para o esforço coletivo, para o esforço de equipe. Tá bom? Então, esse é um grande desafio e tem tudo a ver com a ética. Vamos para o terceiro desafio, o desafio da capacitação. E o valor ético aqui é o profissionalismo. Então, nesse desafio, eu vou buscar uma atuação profissional visando ao aprimoramento constante, a forma como correspondo ao que é oferecido pela instituição no processo do meu desenvolvimento. E a forma como eu busco o autodesenvolvimento. Tá? Veja-se, reportando-me, então, ao Decreto 1171, de 94. São deveres fundamentais do servidor público manter-se atualizado com as instruções, as normas de serviço, a legislação pertinente ao órgão de exercício de suas funções. Aí poderíamos falar as diretrizes que são dadas pela organização relativamente ao teletrabalho, né, as normas, as políticas, as orientações que a organização dá sobre o teletrabalho. Tá? E aí, então, tenho perguntas a serem feitas. Tem buscado desenvolver minhas competências em tecnologias necessárias à realização do trabalho remoto? Tenho realizado as capacitações relacionadas ao teletrabalho oferecidas pela organização? Tenho promovido meu aprimoramento por meio da busca própria de conhecimentos, conteúdos e boas práticas de forma a internalizá-los em minha prática profissional? Veja, esse segundo item aqui é um item que a pessoa está, assim, vamos dizer assim, né, atuando mais num polo passivo, ou seja, ela aguarda que a instituição ofereça certas capacitações, certas diretrizes, e a partir dessa oferta, ela vai aderir a essas ofertas, vai aprender e tal. Agora, esse terceiro item aqui, ela própria vai buscar, independente do que a empresa está oferecendo, o seu próprio desenvolvimento. Ela vai ler um artigo sobre o tema, ela vai ler um artigo acadêmico, quem sabe, vai ler um artigo de uma revista, de um jornal sobre o assunto, vai ouvir um podcast, vai ver um vídeo, ou seja, ela vai buscar informação sobre a prática do teletrabalho, como realizar melhor o teletrabalho. Então, veja que o desenvolvimento, a capacitação, tem um aspecto de corresponder àquilo que é oferecido pela organização e um outro aspecto que é a própria busca da pessoa, independente de qualquer estímulo externo, tá? No sentido do autodesenvolvimento. Então, esse terceiro ponto de capacitação é uma dimensão fortíssima e tem tudo a ver com a ética, que é a questão do profissionalismo. Quando eu deixo de me atualizar, eu não estou sendo ético. Tá? Por quê? Porque eu vou fazer o meu trabalho, não vou entregar o melhor e ainda vou sobrecarregar outros. Porque quando eu não faço aquilo que me é devido, da melhor forma que eu tenho condições de fazer, outros, isso vai transbordar para que outros venham a consertar o trabalho que eu fiz, ou mesmo a fazer o trabalho que eu não fiz. Tá? Então é isso, a ética é isso, a ética ela transborda da nossa pessoa para outras pessoas, transborda de nós para os colegas que nos cercam, tanto para o bem quanto para o mal. Quarto desafio, o desafio da sustentabilidade. A dimensão ética aqui, então, o valor ético aqui, então, é o valor da dignidade humana e do respeito às pessoas. Aqui, nesse caso, eu estou preocupado com a prática sustentável do teletrabalho e isso pressupõe o autocuidado, o cuidado do outro e o zelo com os recursos. Olha que interessante, hein? Um aspecto aí tridimensional. Cuido de mim mesmo, cuido dos outros e zelo para com os recursos. Veja que eu estou separando pessoas de recursos. Pessoas não são recursos. Né? A gente chama de recursos humanos, tal, que é uma expressão até em desuso. Tem um termo melhor que pode ser usado, gestão de pessoas, gestão com pessoas. Né? Porque existem as pessoas e existem os recursos. As pessoas são as pessoas, os recursos são os recursos financeiros, administrativos, logísticos, etc. Zelar pelo desempenho adequado em teletrabalho, mantendo o equilíbrio
na criação e manutenção do posto de trabalho remoto, isso é a responsabilidade da pessoa, seguindo as orientações da empresa, da instituição, da organização, equilíbrio na atuação em linha com as diretrizes estabelecidas, equilíbrio na observância das condições de saúde e bem-estar no trabalho. Veja que o inciso 15, lá das vedações, diz que é vedado ao servidor público dar o seu concurso a qualquer instituição que atente contra a moral, a honestidade ou a dignidade da pessoa humana. Não é? Então, veja que essa notícia, olha, estudos alertam que teletrabalho pode aumentar estresse e insônia. Essa notícia é até um pouco mais antiga. Né? O relatório aponta que pessoas que ficam permanentemente conectadas ao trabalho por meio de dispositivos móveis estão sujeitas a efeitos negativos sobre saúde e bem-estar. Então, veja que aqui está mostrando que tem que haver um autocuidado, que tem que haver também um cuidado com o outro. Home office exige cuidado com os olhos, para evitar agravamento de doenças e cansaço. Segundo especialistas, o tempo excessivo de exposição a telas pode agravar a miopia, causar doenças nos olhos, fadiga. Isso aqui é só uma pincelada muito breve sobre problemas que podem acontecer no contexto do teletrabalho com os excessos, que aí gera aquilo que eu falei, que são as disfunções, as desvantagens. Né? Então, nesse contexto, vou fazer algumas perguntas. Veja, tenho buscado a criação e a manutenção de posto de trabalho remoto, do meu posto de trabalho remoto, em condições adequadas para o meu bom desempenho, para a preservação da minha saúde. Né? Tenho atuado em linha com as diretrizes estabelecidas para atividade de teletrabalho. Aquilo que a organização fala sobre ergonomia, sobre saúde psíquica, sobre intervalo, sobre descanso e tudo mais. Tenho zelado pelas minhas condições de saúde e bem-estar no teletrabalho, inclusive em atendimento às proposições da organização. Tenho praticado a desconexão e respeitado a desconexão do outro, não é? Veja esse pensamento aqui, que pensamento poderoso, de Jean Guiton, um filósofo francês, que ele fala o seguinte, veja que interessante, não tolere nem o semi-trabalho, nem o semi-repouso. Doe-se por inteiro ou descanse absolutamente. Vou repetir. Não tolere nem o semi-trabalho, que é aquele trabalho mal feito, aquele trabalho que a pessoa não está de corpo presente, de alma presente no trabalho, né? Dentro daquilo até que se popularizou aí no jargão chamado de mindfulness, né? Que você está totalmente presente naquele trabalho. Né? Então, o semi-trabalho é isso, que a pessoa não está presente, está ali fazendo aquele trabalho, falando no popular, né? Meia bomba, meia boca. Então, é o semi-trabalho. E nem também o semi-repouso. Quando a pessoa não descansa, ela não consegue se desligar, não consegue se desconectar. E aí, esse autor, Jean Guiton, diz, doe-se por inteiro. Quando você está trabalhando, durante o seu expediente, né, doar por inteiro, não é você se doar o seu horário integral, as 24 horas do dia, não é isso? Doe-se por inteiro naquela carga que é pactuada no contrato de trabalho. Doe-se por inteiro, trabalhe de corpo e alma. E, no seu momento de não trabalhar, descanse absolutamente. Isso é um desafio, né? Que é a desconexão. E veja, sem desconexão, não há conexão de qualidade. Para que haja uma conexão de qualidade, ou seja, para que haja realmente no tempo de trabalho, aquela doação, né? Fazer aquele trabalho com paixão, com amor, com dedicação, que a ética requer, né? A ética requer que façamos o melhor trabalho. Então, se não houver desconexão, para que haja o descanso, para que haja o renovar das forças, não vai haver uma conexão de qualidade. Olha que coisa. Né? Aí eu fiz aqui uma... Pode fazer essas coisas assim, né? Botar a palavra no centro e trazer algumas palavras de destaque. Então, ao centro aí temos a desconexão, e aí eu coloquei ali. Cuidar, uma necessidade, saúde, descanso, tudo isso está ligado à desconexão. Manutenção do equilíbrio, a higiene mental, física, o desligar, o exonerar aqui no sentido de não ter o compromisso naquele momento de descanso. É o momento de você se desonerar das suas obrigações, né? A recriação, né? Se recriar, né? Para um novo momento de conexão que virá na sequência, o dormir, né? Então, é a desconexão. E veja, desconecte-se, e deixe que os outros também se desconectem, não é? Não,
basta que nós nos desconectemos. Vamos deixar que os nossos colegas se desconectem também. Então, não vamos acessá-los fora do horário que está pactuado. É óbvio, gente, que exceções podem acontecer, existem urgências. Mas veja que a urgência que acontece todo dia não vira mais urgência, vira regra. É óbvio que uma pessoa pode ser contactada durante um período de urgência fora dos horários pactuados. É óbvio que isso pode acontecer, mas isso devem ser exceções. Tá? Então, desconecte-se e deixe que os outros se desconectem nos momentos de desconexão. Tá bom? E o último desafio. Desafios no acompanhamento do teletrabalho. E aí o valor também ético, vou repetir aqui esse valor da transparência. Né? Então, o acompanhamento das entregas no teletrabalho ele deve ser feito com base em políticas e práticas claras e amplamente divulgadas. Né? As lideranças devem assimilar a nova lógica laboral na gestão do desempenho das equipes, e isso pressupõe o acompanhamento de entregas e não mais uma supervisão presencial. De ver se as pessoas estão trabalhando e tal, até porque é uma ilusão. Um gestor que esteja no seu posto de trabalho, a pessoa está a 2 metros dele, ele não é uma ilusão achar que ele sabe o que a pessoa está fazendo ali. A pessoa está com uma tela aberta, tem umas imagens ali, um texto, ele não sabe, a 2 metros de distância ele já não sabe muito bem o que a pessoa está fazendo. Então, isso é uma ilusão também de que presencialmente se tenha controle sobre o que as pessoas estão fazendo. Né? Isso é uma mentalidade antiga, já vem sendo superada, e o que você tem que fazer é trabalhar com confiança, e já a gente vai ver o que é confiança, estamos caminhando para a etapa final da nossa palestra, e vai vir aí um bônus especial aí sobre isso. Então, os membros da equipe também devem participar ativamente desse processo no estabelecimento das entregas. Tá? Isso não é uma coisa somente dos gestores, não. Tem uma participação ativa da equipe. Veja que o código fala, são deveres fundamentais do servidor público, tratar cuidadosamente os usuários do serviço, aperfeiçoando o processo de comunicação e contato com o público. Né? Então, essa comunicação aí que eu estou falando é a comunicação específica nesse processo de entregas. Né? Então, eu tenho que fazer algumas perguntas aqui. Ó. Como líder, aqui é um recado para o líder, então, tenho buscado o desenvolvimento das minhas competências gerenciais para a incorporação da lógica de acompanhamento por entregas? Né? E agora um recado aqui para quem não é líder. Como membro de uma equipe, tenho participado ativamente do processo, deixando claras quais são as minhas necessidades de desenvolvimento e qual é o nível de entrega com o qual posso me comprometer. Então, a pessoa tem que dizer, olha, esse nível de entrega que está sendo exigido de mim é pouco, eu posso entregar mais. Não é ético aceitar um nível que você sabe que está aquém do que você pode entregar. Não é ético. Além do que vai fazer com que você fique um profissional subsumido. Um profissional que não vai brilhar, porque se você aceita fazer menos do que você pode fazer, você vai ficar sumido e vai até comprometer a evolução da sua carreira. Por outro lado, você também deve deixar claro que não é possível se comprometer com níveis de entrega que estejam além das suas capacidades. É claro que você pode vislumbrar que aquele nível de entrega está além da sua capacidade porque você necessita de uma capacitação, e aí por meio dessa capacitação você vai atingir. Tem outros níveis que no momento realmente são inalcançáveis. E aí você deve se deixar claro, eu não tenho condição de fazer isso no curto prazo. Não tenho condição de fazer isso nem no médio prazo. Somente no longo prazo é que eu poderia chegar nesse nível. Mas, eu não consigo fazer agora, mas por meio de uma capacitação, rapidamente consigo mobilizar competências para ter essa entrega. Então veja que é uma participação ativa, não é uma coisa que venha, não deve vir pelo menos de cima para baixo, até porque não é a melhor forma de se mobilizar competências de uma equipe. Isso é uma construção coletiva entre gestores, entre líderes e liderados, e deve haver um processo de transparência, um processo de integridade pessoal, de ética, que realmente a pessoa diga realmente do que ela é capaz no momento. O gestor, às vezes, vai puxar um pouco o nível. A própria pessoa, às vezes, também puxar o nível é natural, né? O gestor ele vai estar sempre falando, poxa, vamos lá, você pode mais e tal, mas isso tem que ser bem dosado. Né? Então tem que ser um processo muito, muito consciente, muito maduro, de diálogo, de conversa, e pode se valer também de pares, de profissionais da equipe, de outros gestores para fazer contrapesos, tá? Veja que legal, né, gente? Aqui a gente está misturando gestão de pessoas com teletrabalho, como a Fernanda falou, tem também uma atuação de gestão de pessoas, né? Então minha fala sempre está recheada disso, obviamente,
São mais de 15 anos de atuação na série de gestão de pessoas, então eu sempre vou estar falando sobre isso. Então está aí, a gente está misturando aí gestão de pessoas, teletrabalho, ética, né? Maravilha, vamos lá. E aí, então, cumprimos o primeiro objetivo, o segundo, o terceiro, né, que mostra os principais desafios. Então, gente, esses 5 desafios aí eu diria que são o prato do dia. Está aí 5 desafios para vocês, como profissionais que querem querem, no teletrabalho, manter altos níveis de ética, de conduta ética. Tá? Vamos caminhando para o final agora. Eu quero falar um pouquinho sobre a flexibilidade. Vou dizer assim, que esses 2 últimos agora são bônus. Tá? A gente poderia terminar a palestra aqui, mas eu preparei 2 bônus para vocês. Um, vamos falar sobre um rápido sobre a flexibilidade, e depois vou falar de algo muito interessante que você vai se abrir muito a compreensão de vocês sobre confiança. Tá? Vamos lá, então. Eu quero mostrar para vocês aqui algo bem interessante, né? Falando de flexibilidade do teletrabalho, né? Quando eu estou falando de flexibilidade, estou falando, obviamente, de teletrabalho também. E ética. Aqui eu trago uma pesquisa da professora Sunita Sá e outros, né? Ela é professora associada na Universidade de Cornell, nos Estados Unidos. E olha só aqui, basicamente, de uma pesquisa que ela fez com outros associados. Veja que interessante. A pesquisa identificou uma vantagem potencial do trabalho flexível. Tudo do teletrabalho, né? Vamos dizer assim. Práticas de negócios mais éticas. Olha, mas como é que é isso? Né? Funcionários navegam constantemente por dilemas éticos no trabalho. Todos nós. E pesquisas revelaram que nosso comportamento ético, veja que interessante, oscila ao longo do dia. Oscila ao longo do dia. Qualquer um pode ser antiético em um determinado momento do dia, né? Dependendo das circunstâncias. Estudos apontam que o comportamento ético requer disposição, né? Força interna, né? Autocontrole, esforço, para você manter um nível elevado de conduta ética. Aí veja o raciocínio, os nossos níveis de energia diminuem e fluem naturalmente ao longo do dia, né? Temos aí o ciclo circadiano, né? Ao longo do dia, né? E quando a energia está baixa, é mais provável que nos comportemos de maneira antiética, porque você não consegue fazer esse esforço, ter esse autocontrole, ter essa disposição para vencer as tentações, né? Pessoas matutinas, né? Que são muitas vezes chamadas das cotovias, né? Que é aquele animalzinho, é um pequeno animal, né? Que é usado como ilustração, que são animais, que são animais matutinos, são mais antiéticas à noite, são mais éticas de manhã e mais antiéticas à noite quando sua energia está baixa. Enquanto as noturnas, né, que são as corujas, são mais antiéticas no início da manhã, quando podem sentir cansaço. Isso faz sentido, pois nossa energia pessoal é fundamental para resistirmos à tentação. Então, quando a energia está baixa, você fica mais suscetível a um desvio ético. Quando a energia está alta, você fica menos suscetível. Então, e qual a conclusão que se chega? Permitir que haja horários de trabalho flexíveis, essa incorporação pode ser feita e permitir que haja um aprimoramento da ética nos negócios, né? Então, horários de trabalho flexíveis podem ser incorporados sempre que possível. Como o teletrabalho, por exemplo, que a agência aí tem, né? Vocês tiveram aí uma portaria 396 de junho de 2022, que estabeleceu lá o programa de gestão e desenvolvimento na ANA, né? Que estabeleceu o teletrabalho. E isso traz como consequência o aprimoramento da ética nos negócios. Isso é apenas uma vantagem de se fazer. Veja que interessante o resultado dessa pesquisa que eu trago para vocês aí como bônus, né? Vamos falar aqui, então. Falamos dessa questão da flexibilidade e o processo decisório, né? Você, então, tem pessoas que vão começar a trabalhar um pouco mais tarde e aí, por consequência, vão terminar também mais tarde. Tem outras que vão começar mais cedo e terminar mais cedo. Eu, particularmente, né, não recomendo que se troque a noite pelo dia, não acho isso saudável, tanto do ponto de vista de saúde, eu não sou médico, mas qualquer um que acessar a literatura médica vai ver que trocar a noite pelo dia pode trazer consequências funestas para a saúde. Profissionais que têm que fazer isso por força do seu próprio trabalho têm impactos na saúde, assim, grandes. E, além do que, pessoas que trabalham em equipe não têm como fazer. Se fosse um autônomo, um escritor, um profissional completamente autônomo que não depende de equipe nenhuma, talvez ele possa fazer isso, mas aí vai ter os prejuízos da saúde. Agora, uma pessoa que
que trocou a noite pelo dia. E aí a equipe, no outro dia, vai fazer uma reunião às 9 da manhã, às 10 da manhã, essa pessoa acabou de dormir, foi dormir 5 da manhã, como é que ela vai fazer uma reunião daqui a pouco, às 9, às 8 e meia? Então, assim, não recomendo ninguém a trocar a noite pelo dia no contexto do teletrabalho. Ninguém. Nem os profissionais autônomos recomendam que façam isso, porque isso basta o mínimo de conhecimento, mesmo que leigo, sobre a saúde do sono, vai ver que isso é muito ruim para a saúde. E, para terminar, eu quero falar sobre o aspecto da confiança, eu vou terminar a minha fala, tá? A gente está com um tempo legal aqui, e vou abrir para perguntas, vou passar para a Fernanda e vou abrir para perguntas. Então, mas eu quero mostrar uma coisa muito interessante para vocês, que muita gente não entende, como é que é essa questão da confiança no teletrabalho, tá? Veja, entendendo então a confiança, é um conteúdo que eu preparei pensando sobre o assunto, refletindo sobre o assunto. Falei, como que eu posso fazer com que as pessoas entendam melhor a confiança? Porque se vocês me perguntarem, Fauber, qual é a principal trabalho, a principal palavra, a palavra número um no contexto do teletrabalho? Eu diria, confiança. É a primeira e principal. Mas vamos entender a confiança, e eu vou destacar aqui alguns aspectos. Primeiro aspecto, a confiança ela é baseada numa visão sobre as pessoas. Então, a confiança não é cega, não estamos pedindo que ninguém confie cegamente nas pessoas, não é isso. A confiança, ela parte de uma visão a priori de que as pessoas são confiáveis, independente de quem é a pessoa, desde antes. Eu parto, como regra geral, de que as pessoas são confiáveis. Eu parto dessa visão. Pode ser que se prove o contrário depois, mas eu parto dessa visão, tá? Se a confiança for quebrada, há a possibilidade de restaurá-la, isso aqui é um dado, né? Por meio de uma série de ações também. Às vezes a confiança é quebrada, mas por meio de uma série de ações, no tempo, ela pode também ser restaurada, a confiança. Agora, optar por confiar não elimina a adoção de mecanismo para inibição de excessos e inadequações, tá? Então, esse é o primeiro ponto. A confiança, ela é baseada numa visão sobre as pessoas, visão essa que eu tenho que ter. Eu tenho que ter uma visão correta sobre as pessoas, é que elas são confiáveis. Vamos partir disso, tá? E tudo isso aqui que eu vou falar é tudo combinado, não pode pegar uma característica dessa isolada, tudo combinado, tá? O segundo ponto é o seguinte, a confiança ela é mútua. Estou falando confiança no contexto do teletrabalho, porque a confiança também pode ser usada no contexto familiar, no contexto de amizade, no certo de confiança que estão falando no contexto específico do teletrabalho. Ela é mútua. Da parte da organização, há a confiança de que o teletrabalhador terá o compromisso de mobilizar as suas competências para entregas condizentes com aquilo que dele se espera no seu nível de carreira. Então, a empresa confia, a instituição confia. Confio que os meus colaboradores que estão em teletrabalho, estão trabalhando de casa, vão manter o seu nível de entregas de uma forma que seja compatível com o nível que eles se encontram na carreira. Seja o profissional júnior, seja o profissional que é pleno, seja o sênior. Eles vão entregar de acordo com o seu nível de carreira e vão entregar de forma compatível com o que entregavam presencialmente. Então, a organização confia. Do lado do empregado, ele confia também que a empresa vai dar todo o suporte para que ele realize o trabalho remoto, o teletrabalho, tanto em termos de recursos, quanto em relação a uma gerência remota compatível com essa nova modalidade laboral. Então, a empresa vai dar os recursos, as orientações, os mecanismos e também vai capacitar a sua gerência. Tá? Então, é mútua a confiança. A organização confia no empregado, no colaborador, no servidor, e o servidor confia na instituição. Claro, gente, que isso aqui não é perfeito, tá? Isso não é algo perfeito. De parte a parte tem que ser melhorado a partir de onde se encontra hoje, aí na Ana. E nas instituições que estão aqui presentes também assistindo. A partir de onde se encontra hoje, vamos aprimorar. Mas o fato é que a confiança é mútua, ela não é unilateral. Três, a confiança é construída ao longo do tempo. Então, ela não é automática, mas ela se constrói ao longo do tempo, na medida em que o comportamento de parte a parte é observado, é evidenciado, né? Então, a organização, ela confia no servidor porque ela vê o seu comportamento ao longo do tempo, entra ano e sai ano, ela vai vendo. E isso é evidenciado no contexto de teletrabalho em entregas. Isso é que é a moeda do teletrabalho. Entrega. Não é conversa, não é isso, não é blá, blá, blá. É entrega. Resultado. E o servidor confia na organização porque vê coerência em sua política de gestão de pessoas sobre o assunto, em suas orientações sobre o assunto, nas suas lideranças remotas, na medida em que estas, as lideranças remotas, realizam um gerenciamento remoto consistente. Repito que isso não é perfeito, né? De parte a parte, nem da parte do servidor, nem da parte da organização. Tem falhas ainda, aí na Ana tem,
eu não conheço a realidade, mas sei que tem, porque aqui na FINEP também tem, em todas as organizações públicas e privadas tem falhas, melhorias a serem feitas, são oportunidades de melhorias. Que bom, né? Porque são oportunidades de melhoria. Alguém vai mostrar serviço, alguém vai fazer uma entrega para melhorar isso daí, para melhorar esse contexto. Tá? Quatro, a confiança é lastreada não num vácuo, não em qualquer coisa, é baseada em políticas e práticas internas. Tá? Então, ela não é baseada em escolhas individuais, não tem a ver com, conforme o próprio diretor Maurício falou nisso aqui, isso não é uma coisa minha, isso é uma coisa do corpo gerencial da alta administração. Né? Ou seja, isso não é algo individual e nem algo fixado em personalismos. Tá? Ela é baseada num lastro de políticas, de normas, de diretrizes, de orientações, num arcabouço ali, tá? Que vai sustentar a prática. E isso também sustenta até as demais práticas da organização, não só as práticas relativas, mas tudo na organização. Tá? E o último ponto, a confiança ela é baseada no histórico de gestão e de entregas. No histórico de gestão por parte da organização e o histórico de entregas por parte dos servidores. Então, isso vai construir a confiança. E isso é uma fonte para que a confiança se estabeleça e seja objeto de constante referência. Então, é algo que vai ser sempre referenciado. Não, esses servidores estão entregando. Veja se a produtividade, veja se a consistência. Não, a empresa está se esforçando, né? Está melhorando a prática do teletrabalho. Né? Tá? Então, gente, eu acho que agora, quero crer que a confiança ficou muito mais clara com esse mapa mental que eu trouxe aí. Então, cumprimos todos os objetivos que tínhamos apresentado no início. Tá? E eu chego às seguintes conclusões. Primeiro, que há desafios éticos no teletrabalho. Sim, eles estiveram presentes no contexto emergencial, na época da pandemia, e permanecem no cenário atual. Tá? E a conduta ética e íntegra é a base para uma atuação profissional segura e consistente no teletrabalho, superando, né? Permitindo a superação dos desafios que se apresentam. O código de ética, somado aos instrumentos norteadores da integridade, aí na ANA, vão fornecer as diretrizes para a atuação ética e íntegra necessária aos servidores da ANA e a todos que nos acompanham aqui. Tá? Encerro por aqui, deixo, como a Fernanda Beu já falou, tem uma página do LinkedIn, só colocar meu nome, tem um canal no YouTube com alguns vídeos, é uma coisa inicial ainda, deve ter em torno de 35 a 40 vídeos, alguma coisa assim. São poucos, é um canal ainda pequeno, mas os vídeos que tem lá, eu quero crer que tem um conteúdo ali a agregar sobre diversos aspectos do teletrabalho. Fica à disposição de vocês. Bom, eu encerro por aqui, vou fechar aqui a minha apresentação, vou também parar de compartilhar e devolvo a palavra a Fernanda, me colocando à disposição para responder a pergunta de vocês aí. Muito bem. Primeiro, obrigada, Fauber. Acho que foi bastante elucidativo tudo que você falou. É algo que a gente vivencia, então a gente é algo que a gente consegue colocar no nosso cotidiano, então é muito fácil enxergar esses aspectos que você trouxe. É importante ver como é importante a ética nessa questão do teletrabalho, né? E como um pode ajudar o outro, né? Ou seja, assim, a gente pode pensar que às vezes são questões desconexas, mas elas na verdade não são, elas estão interagindo e um contribui para melhorar o outro, né? E a ética que a gente também percebe, elas são comportamentos que vão mudando ao longo dos anos. A ética, ela, há 100, 200, 300 anos atrás, os comportamentos éticos esperados eram um. Hoje já são outros, né? Então, a ética também tem, ela acompanha essa evolução do mundo, essa questão das inovações, da tecnologia. Você até, nas nossas conversas, trouxe para mim, perguntou se a gente já tinha um código de ética voltado para as mídias sociais. Então, são coisas, né, que há evolução, e que a gente tem que ir atrás disso, porque é importante uma coisa estar conectada à outra.
Então, obrigada, eu acho que foi muito bom, acho que você trouxe pontos de extrema relevância para o nosso trabalho e que podem contribuir não só para o nosso comportamento ético, mas também para o funcionamento do teletrabalho. Né? A gente tem uma pergunta aqui no chat, foi feito pelo Fabiano, eu posso ler a pergunta, ou o Fabiano também, se ele preferir, ele pode também falar, se por acaso quiser, Fabiano, você... Já abre seu microfone aí, senão... Bom, tu tá aí. Fabiano tá aí, eu vou passar a palavra para ele. Fica à vontade. Pessoal, boa tarde. Boa tarde, Fábio. Boa tarde. Eu sou o Fabiano Almeida, o coordenador de Segurança da Informação e Comunicações aqui da ANA. E a minha pergunta é justamente nessa parte do teletrabalho. A gente viu, né, aspectos sobre gestão, desempenho, mas eu vou puxar para a minha atribuição regimental, né, que é a parte de segurança da informação. E uma questão que preocupa muita gente na parte de segurança é o uso de dispositivos móveis, né? Tem essa questão do bring your own device, né? O BYOD, e as pessoas, né, instalam em seus dispositivos, querem usar seus dispositivos pessoais, já estão acostumadas. E com o advento do teletrabalho, as instituições, né, isso não aconteceu apenas na ANA, as instituições não tiveram como atender a demanda de todos os seus servidores, seus colaboradores, e alguns realmente tiveram que utilizar seus dispositivos pessoais. E aí vem aquela questão, se um equipamento da agência, nós temos pleno controle, nós temos rastreamento dos ativos instalados, os programas instalados, nós temos o controle físico do que está, né, naquele equipamento, o HD, a memória, etc. Num equipamento pessoal, haveria algum impeditivo ético ou legal para a gente falar, não, você... pode usar seu dispositivo pessoal, mas nós precisamos ter um mínimo de garantia de que aquele termo que foi assinado para entrar, inclusive, num plano de gestão, né, de desempenho que a gente tem aqui instalado na agência para teletrabalho híbrido ou integral, ele possa realmente funcionar. Porque o servidor, o colaborador, né, ele assina um termo dizendo que, olha, eu vou seguir todas as recomendações da portaria e lá está escrito que eu tenho que prover estruturas físicas e tecnológicas, né, na questão de mobiliário, ergonomia, na questão de tecnologia, né, o equipamento, o segurança da informação, ou seja, antivírus, o firewall, etc., habilitar firewall, até mesmo na rede residencial. Mas e aí? Aí assinou aquilo ali, a instituição está ok, a gente tudo bem? Como é que a gente tem como verificar, apurar se aquele termo assinado está sendo seguido? Isso é ético? Isso é legal? Entendeu? Essa é a minha dúvida. Entendi, Fabiano. Boa colocação. E eu vejo isso assim, de dois lados, né? Do lado do servidor, ele tem que se preocupar o seguinte, em atuar, como a gente falou, em conformidade, porque se a instituição estabelece quais são os requisitos mínimos necessários para que ele possa fazer o teletrabalho, se vai ter uso de equipamento pessoal, não vai. Algumas instituições, por exemplo, deixam claro que o equipamento a ser utilizado tem que ser o da própria instituição. Então, a pessoa faz trânsito de laptop, por exemplo, né? Então, do lado do servidor, ele tem que se preocupar em atuar em conformidade com aquilo que foi pactuado, né? Porque, normalmente, você tem ali no teletrabalho algum termo aditivo ao contrato de trabalho ou algum termo que é assinado, né, para formalizar essa atuação remota, e a pessoa tem que atuar estritamente em conformidade com aquilo que foi pactuado. E, ainda olhando com a ótica do servidor, ele tem também que pensar sempre na preservação do patrimônio, porque a ética, ela tem essas duas dimensões, o cuidado com as pessoas e o cuidado com o patrimônio, no caso de instituição pública, o patrimônio público, né? Então, o servidor, a partir do olhar do servidor é isso, eu tenho que atuar em conformidade, eu tenho que preservar o patrimônio. E preservar o patrimônio implica, dentre outras coisas, observar as orientações, né, Fabiano, da sua área, que cuida da segurança da informação, que é um tema
muito caro na seara do teletrabalho. Então, do ponto de vista do servidor, é isso. Eu, como servidor, tenho que ter esse foco. Agora, do ponto de vista da instituição, eu acho que vai por pelo estabelecimento de políticas claras. A instituição tem que ter as suas políticas de segurança da informação bem claras e amplamente divulgadas. E isso, já existe solução para tudo isso. Então, o que a instituição tem que fazer? Basear essas políticas nas melhores práticas. Existem, tudo isso que você falou, são desafios que as instituições já vêm superando. Então, cabe à Ana desenvolver o teletrabalho a partir do que ela já vem fazendo, né? A partir lá da portaria 396 de 2022, ela vai dar continuidade e aí, então, vai aperfeiçoar esses normativos de segurança da informação para incorporar as melhores práticas no que diz respeito à utilização de equipamentos. Vão ser equipamentos só os homologados pela instituição? Vão ser equipamentos próprios, desde que atendam tal ou qual exigência? São escolhas que a instituição vai fazer. Não existe, assim, muito certo e errado. Existem as melhores práticas. Então, eu diria que é isso. Do lado do servidor, atuar em conformidade, preservando o patrimônio público. Do lado da organização, estabelecer políticas claras, baseadas nas melhores práticas de mercado. Obrigado, Fábio. Obrigada, Fábio. A gente tem aqui duas pessoas. Desculpa. temos duas pessoas com perguntas. Vou passar primeiro para o Maurício e depois para a Laura. Ok. Bom, boa tarde, Fauber. Primeiro de tudo, te agradecer aí imensamente. Acho que foi brilhante a apresentação, essa palestra, a gente poder estar falando bastante a respeito de teletrabalho e trazendo esse componente da ética, né? Naqueles dois objetivos bônus, eu vi que um deles fala um pouco da flexibilidade, né? E a respeito disso, que eu queria até tratar, assim, poder avançar um pouquinho mais, ouvir de ti, a respeito da jornada flexível, né? Dessa jornada não linear de trabalho, uma vez que a gente tem ali, muitas vezes, no programa de gestão, está estabelecendo metas, né? Objetivos em cima disso, mas existe, a instituição ela não se desvencilhou, ela não passou a ser uma instituição que atua de forma remota, né? Atua no teletrabalho, ou seja, os profissionais ali alocados estão tendo essa flexibilidade muito mais de poder estar prestando o seu trabalho de maneira remota, mas essa observância, ou seja, até que ponto também não há uma... essa desconexão, muitas vezes, não leva até uma própria infração ética, né? Ou seja, a gente não está observando aquele horário núcleo da instituição. Então, eu queria ouvir um pouquinho para falar sobre isso, sobre essa jornada não linear de trabalho. Isso, eu acho, Maurício, que essa questão que você está trazendo remete uma vez mais ao aspecto da conformidade, né? Que tem uma implicação ética muito clara, que é aquilo que é basilar, eu tenho que atuar em linha com aquilo que foi pactuado no meu contrato de trabalho, né? Se o meu contrato de trabalho prevê que eu, trabalhando presencialmente, como é o caso aqui da minha organização, eu tenho que estar na organização entre 7 da manhã e 20 horas, eu tenho que cumprir minha carga naquele horário, então eu vou tem um horário núcleo e tal, eu vou me mobilizar para atender aquilo ali, né? E para ficar dentro dos normativos, né? Porque os normativos, eles vêm estabelecer uma regra comum, né? Uma regra comum que possibilite a melhor mobilização das pessoas dentro da organização, né? E quando eu estiver externamente, de igual forma, eu tenho que seguir aquilo que é preconizado. Algumas instituições têm mais flexibilidade, outras têm menos flexibilidade. Lembrando o seguinte, que quando uma organização começa na jornada da flexibilidade, vamos dizer assim, ela começa de um jeito e ela vai normalmente ampliando. Então, às vezes, quando uma organização se inicia na seara da flexibilidade, as pessoas reclamam, às vezes, de um ou outro aspecto, mas eu sempre falo o seguinte, calma, começou agora. Tenhamos paciência, vamos usar com responsabilidade para que, mostrando que está havendo uma conduta madura com aquilo que foi oferecido, porque poder fazer o teletrabalho é muito bom, traz muitas possibilidades
de uma qualidade de vida melhor. Então, temos que, vamos dizer assim, né, falando um pouco assim, aprecie com moderação, né? Não vamos abusar da flexibilidade, porque se a gente abusa da flexibilidade, isso se volta contra nós mesmos, no sentido de que vai começar a haver restrição e pode sim haver retrocessos. Então, temos que usar com sabedoria, com esse princípio ético de manter o nível de entregas, sabendo que partiu desse ponto, vamos ampliar com base naquilo que a gente vai entregar, com base no nosso compromisso, com base na nossa responsabilidade, com base na nossa conduta ética e íntegra, que vai ficar patente a todos, a alta administração, aos controladores, à sociedade, vai ficar patente a todos que a equipe da ANA se mobiliza da melhor forma possível, mantendo altos níveis de conduta ética no contexto do teletrabalho. Eu vejo dessa forma, Maurício. Bom, muito obrigado e parabéns mais uma vez. Obrigado, Maurício. Parabéns, Fábio. Obrigada pela disponibilidade para oferecer a palestra para a gente. Uma preocupação que eu tenho é mais uma reflexão do que uma pergunta, né? Essa questão do teletrabalho, principalmente o integral, para quem está no teletrabalho integral, da identidade com a instituição, sabe? Eu trabalhei um tempo no Ministério do Meio Ambiente, lá tinha um crachá, que nós não temos crachá, eu senti falta do crachá. Eu gostava, eu particularmente gostava de pôr o crachá quando eu chegava. Esse simbolismo, sabe? Eu acho que a instituição carrega em si, presencialmente, muito simbolismo, né? E a gente perde isso um pouco com o trabalho em casa, né? Eu acho que esse, para mim, é visto como um ponto de fragilidade. Então, quando você fala em ética institucional, eu acho que tem muitos pontos a serem explorados na ética institucional. A gente tem a nossa ética pessoal ali do chefe imediato, a nossa mesmo como teletrabalhador, né, dos horários, de toda essa questão dos normativos. Mas essa ética institucional, acho que tem pontos a serem aperfeiçoados, né? Eu acho que, no sentido da instituição, né, a questão psicológica, ela é um fator assim, que eu acho que agora, nesse processo que está em andamento, o teletrabalho, a gente vai percebendo tanto essa questão do excesso quanto essa questão do distanciamento com a sua instituição, né? Tanto é que muitas pessoas, na hora de optar, aqui na ANA houve a possibilidade de se optar entre o parcial e o integral, muitos optaram pelo parcial. As pessoas realmente precisam, né, de não sentir, de estar em contato com seus colegas, seus pares, com a instituição. Então, eu vejo isso, como que nesse novo cenário de um teletrabalho, principalmente as pessoas que vão ficar mais distantes por longos períodos da instituição, o que poderia ser aperfeiçoado institucionalmente para que não se perca essa identidade que é tão importante, né, essa conexão com a instituição? Isso, Laura, excelente ponto esse que você trouxe. Realmente, essa questão da cultura organizacional, né, que é o que você está trazendo, pode sim ser um ponto crítico, né, na medida em que as pessoas se vejam distanciadas da realidade da instituição. Veja que numa equipe híbrida, né, que tem pessoas que trabalham presencialmente, outras trabalham de forma... Umas podem trabalhar... Veja que numa equipe você pode ter pessoas trabalhando exclusivamente de forma presencial, exclusivamente de forma remota, e pessoas trabalhando de forma híbrida. Você pode ter três tipos de trabalho numa mesma equipe. E veja que até mesmo o acesso à informação, vamos supor que o gestor esteja num determinado dia presencialmente, e aí tem uma notícia ser dada e de uma equipe de 10, vamos supor que só tenha mais duas pessoas além dele. Dar essa notícia para os dois que estão ali presencialmente é muito fácil, ele abre a boca e fala e as pessoas já estão sabendo a notícia. Mas será que as outras que estão de forma remota vão ser lembradas também de todas as notícias que estão acontecendo? Né? Então, assim, isso tudo está ligado a um conjunto de práticas, né, de inclusão, de comunicação, de participação em reuniões, de reforço da marca, de reforço desses aspectos culturais. Então, assim, é um risco, sim, que existe, mas que pode ser mitigado por meio de uma série
de ações que a instituição faz, de encontros, de capacitações, de práticas gerenciais que podem gerar essa sensação de pertencimento, né? E nada impede também que as pessoas estejam presencialmente também para... Nada deveria impedir isso, né? Para ver os colegas, né? A gente tem a frase muito comum, né, que fala, ah, o ser humano é um ser gregário, né? Um ser que gosta de se agregar com os outros. Isso é uma característica nossa. É claro que as ferramentas remotas permitem um certo nível de proximidade, mas obviamente não é igual você estar junto com a pessoa presencialmente. Então, respondendo objetivamente, sim, é um ponto crítico que tem que ser observado. Essa questão da cultura organizacional é importante e a organização tem, por meio das suas lideranças, por meio da sua gestão de pessoas, que promover práticas que fortaleçam a cultura institucional nesse ambiente de adoção do teletrabalho. Eu vou aproveitar que ninguém levantou a mão e eu vou fazer uma pergunta. Aproveitar a presença do Fauber aqui. Fauber, com essa questão da inovação, com a chegada da inovação e a gente ter essa possibilidade de fazer esse trabalho remoto, né, o teletrabalho, a gente já não tem esse contato físico frequente que tínhamos antes, né? Ou seja, antes a gente normalmente, normal era dividir a sala com alguém, a gente sempre tinha alguém do nosso lado, a gente sempre tinha, a gente se baseava em outros tipos de parâmetros por ter pessoas ao nosso lado. O fato da gente estar num outro ambiente, provavelmente isolado, possivelmente que está só a pessoa, isso tem algum tipo de impacto na ética? Eu posso dizer que a ética se torna mais invisível com o teletrabalho? Então, essa é a primeira questão. E aí eu até aproveito e te pergunto, você acha que deve ter, isso já é uma segunda pergunta, em função disso, dessa, talvez, mudança, né, dessas possibilidades de comportamentos que antes nós não poderíamos ter, porque tínhamos presença de pessoas ao nosso lado. Tem impacto no código de ética hoje que a gente tem, né, o decreto 11.171 que você falou, deveria ter algum tipo de alteração, alguma coisa específica voltada para pessoas que também fazem teletrabalho? São duas perguntas em uma, obrigado. Isso. Vamos lá então, Fernanda. Então, assim, sobre essa questão, né, se a ética está mais invisível, não, assim, eu acho que, na verdade, né, nós é que, vamos dizer assim, né, por assim dizer, ficamos um pouco mais invisíveis, né, na medida em que o novo paradigma laboral é introduzido, né, o paradigma remoto. Agora, a ética, ela continua a mesma, né, e ela consiste basicamente em duas coisas. Olha que pensamento interessante e bem esquemático, assim. A ética consiste no cuidado com as pessoas e com o patrimônio, né? É um olhar bem simples esse, né? Mas nos dá uma noção bem clara dessas duas dimensões, pessoas e patrimônio. Agora, e quando você tem o afastamento, esse aspecto remoto, ele não pode ser um pretexto para eu tratar mal as pessoas, né? A gente viu isso lá na palestra, que isso estava acontecendo, né? E também esse aspecto remoto não pode ser uma desculpa para que eu tenha uma conduta negligente com o patrimônio público, né? Então, a ética, ela está muito presente, nós ficamos, né, por assim dizer, um pouco mais invisíveis, né, por esse distanciamento, mas não podemos deixar que isso afete a nossa conduta ética, né? E o outro ponto que você falou sobre a questão da introdução, da atualização do Código de Ética, eu acho que sim, é necessário, inclusive a própria FINEP, que está num processo de revisão do seu Código de Ética, nós adotamos o Código de Ética próprio em 2016, fizemos uma revisão em 2019, por conta da introdução de elementos relativos à integridade e também para refletir alguns elementos da lei das estatais, e agora estamos, neste momento, também num processo de revisão, para incluir elementos relativos à Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais e para fazer menção às questões do teletrabalho, né? E, assim, eu penso que um código de ética, obviamente, não deve entrar em minudências, em filigranas sobre o teletrabalho em si, até porque isso é objeto de políticas específicas, de normativos específicos, mas eu acho que ele deve dar os códigos, um endereçamento geral
no sentido de que as mesmas regras éticas do presencial valem para o trabalho remoto. Acho que o recado geral é esse. Gente, olha, não esqueça que a ética do presencial é a mesma ética do remoto, né? E em alguns pontos você tem que ter até mais atenção, porque esse distanciamento pode parecer, às vezes, também que se distanciam certas condutas que são preconizadas, né? Então, eu acho que são endereçamentos gerais, né? Nada que se deva, assim, entrar em maiores minúcias, né? Acho que é mais nesse sentido. Legal, acho que é importante, né? Assim, a gente muda a forma, o modo de trabalhar, mas a ética, na verdade, ela permanece a mesma. Mas essa questão é interessante, porque a gente vê na internet essas notícias de diversas pessoas, principalmente questões das videoconferências, né? Até o local que a pessoa está, às vezes, não é muito apropriado, ou a pessoa não está bem preparada, né? Pela própria vestimenta, né? Ou pela... Tá acordando agora, no momento, enfim, são várias questões e é verdade, no final, se a gente para raciocinar, a ética, ela permanece basicamente a mesma coisa, pode ser que tenha um ponto ou outro ali, um detalhe, mas realmente ela não tem essa diferenciação, só torna-se, entre aspas, um pouco mais invisível e pelo fato dessa opção de você ligar ou desligar a câmera, né? A Elisângela fez um Elisângela Azevedo, ela fez um comentário aqui, eu acho que também muito em função do que a Laura comentou, que as instituições precisam investir em ferramentas de integração de equipes remotas, né? E até para essa sensação do pertencimento, né? Quanto mais ausente, quanto mais longe, nem ausente é longe, talvez essa sensação fique um pouco longe da pessoa. Então, acho que é interessante mesmo que a Elisângela aqui, Azevedo, comentou. Agradeço o comentário. A Elisângela é membro titular aqui da Comissão de Ética da FINEP, está acompanhando aí, junto com a Laila, essa nossa transmissão. Muito obrigada pela presença aí também dos servidores da FINEP. Bom, a gente já não temos mais perguntas, nem pelo chat, nem pelas reações. Então, aqui a gente vai já encaminhando para o encerramento. Eu vou agradecer mais uma vez o Falber pela presença, agradecer a presença de todos que estão aqui escutando. Eu espero que tenha sido bem proveitoso. Eu vou passar a palavra para a Márcia, que é a nossa presidente da Comissão de Ética, para ela fazer o encerramento e depois transferir a palavra para o Falber também. Bom, só reforçar aí o agradecimento ao professor Falber, a todos os presentes da ANA e de outras instituições. Dizer que, assim como todas as pessoas aqui que estão acompanhando, a gente aprendeu também da comissão, a gente está aprendendo muito aí no dia a dia aí com esse tema. Gostei muito aí da palestra, os desafios que o professor colocou, que estão envolvidos aí no teletrabalho e a associação que ele fez com os valores éticos, a questão da confiança que ele delineou aí também. E desafiar todo mundo aí que está assistindo a se fazer aquelas perguntinhas, né, que ele colocou aí, que ele propôs que sejam feitas, porque a ética a gente é um comportamento que a gente tem que reforçar com nós mesmos, né? Então é um comportamento que ele é pessoal, que ele se divide com os colegas e com a instituição também. Então só agradecer e dizer que a gente está aqui à disposição dos servidores, de outras comissões também, vamos trocando figurinha, aprendendo. E agradecer muito e dizer que esse é o primeiro de algumas outras iniciativas que a gente quer proporcionar aqui na ANA para aproximar os servidores do tema, né? Para construir junto a ética aqui na agência. Obrigada a todos, boa tarde.